Capitão Wagner é candidato a deputado estadual pelo Partido da República. O senhor tem um plano para a área da segurança, uma proposta de plano. Como é que foi esse trabalho? Olha, Leomar, a gente juntou vários profissionais de segurança, sociólogos, professores de faculdade, e através dessas reuniões a gente implementou um plano de segurança amplo com 38 projetos. Algumas pessoas até questionam, mas são muitos projetos para a segurança pública. A gente pega o Pacto pela Vida lá de Pernambuco, dentro dele tinham 120 projetos. Então a gente está iniciando um plano com 38 projetos abertos para novos projetos que possam surgir. A gente fez a entrega oficial ao nosso candidato a governador, Nisso Oliveira. Ele está esperando uma data para sentar com ele e ver o que pode ser aproveitado desse plano para o plano maior, que é o plano do candidato a governador, a gente tentar colocar em prática coisas simples que com certeza vão dar um resultado efetivo e vão conseguir reduzir a criminalidade, não só aqui em Fortaleza, mas em todo o estado do Ceará. Qual seria o ponto central do plano da proposta? O ponto central é permitir ao profissional de segurança que está lá na ponta sugerir ações que devem ser executadas e implementadas para que a gente possa reduzir a criminalidade. O grande problema hoje é que a gente tem planos que são midiáticos, né, que apresentam soluções imediatas para o problema da segurança, e não é imediatamente que a gente vai conseguir reduzir a criminalidade com esses planos midiáticos. A gente vai ter, com certeza, com um profissional lá na ponta, mostrando para quem está em cima quais são os problemas, resolvendo esses problemas, com a participação de outras secretarias, além da Secretaria de Segurança, Secretaria de Administração Penitenciária, Secretaria de Educação, Secretaria de Saúde, né, a questão do apoio da Prefeitura na iluminação pública, na ocupação dos espaços públicos. Então, um plano muito amplo, e com certeza a gente vai conseguir reduzir a criminalidade se ele for colocado em prática. Polícia comunitária continua? Como é que é isso? Continua, logicamente que a gente vai readequar essa polícia comunitária. Do jeito que foi feita, ela não funciona. A polícia comunitária, ela tem que estar nas comunidades carentes, mas não adianta ter só a polícia comunitária sem ofertar essas comunidades carentes os demais serviços. A gente precisa ter nessas comunidades cursos profissionalizantes, a gente precisa ter casa de recuperação de drogados, trabalho preventivo para evitar que o jovem também venha se envolver com a droga. O grande problema hoje, o próprio governo do estado tem apontado, é a questão da droga, mas não é um trabalho, né, para se combater a droga. Foi criada uma coordenadoria, mas essa coordenadoria não tem dotação orçamentária. No nosso plano a gente sugere a criação da Secretaria de Juventude e de Combate às Drogas. Com essa secretaria, com certeza, com dotação orçamentária, nós vamos ter um trabalho preventivo e um trabalho também de recuperação desses drogados. Não prevê greve de PM, então, né? Não, de forma nenhuma. Nosso projeto é para evitar qualquer paralisação dos profissionais de segurança. Tem o eixo também, que é a gestão institucional, que trabalha essa questão da valorização dos profissionais, aumento efetivo de todas as instituições, polícia militar, polícia civil, perícia forense, agentes penitenciários, corpos de bombeiros. Com esse aumento de efetivo, adequando à realidade, com certeza a gente vai ter uma segurança pública de qualidade. Mas o CID fez muito isso, né? Ele aumentou, ampliou, deu um concurso, não? Na verdade, ele fez muito concurso para a polícia militar. Existe uma desproporção muito grande. Ele tem 16 mil policiais militares e tem o menor efetivo de polícia civil do Brasil. São 2.400 policiais civis. Menor efetivo de bombeiros do Brasil. A perícia forense não está dando de conta da demanda. Hoje, o cidadão que perde um ente querido, ele espera 3 dias para a liberação do corpo no IML. Então, esse absurdo a gente quer acabar. Com certeza a gente vai dar uma resposta para a sociedade.